Bom dia, meu povo! Bom dia, Iti Silva, Lu Moraes, Mateuzinho Martoni, Sol. Sejam todos muito bem-vindos. Eriquita, Eric, eu tô melhor. Tô com. Ainda tem tosse, ainda tô nariz entupido, mas tô melhor, sim. Essa noite consegui dormir bem, não tive nenhum contratempo, não fui interrompido. Então, tô melhorzinho, sim. Se Deus quiser, até sexta-feira eu estarei firme e forte para tomar a minha segunda dose da AstraZeneca e seguir em frente, porque my heart will go on. Bom dia, bom dia, bom dia. Galera, episódio bom, ó. A César, o que é de César? A César, o que é de César? Tá melhorando, Ilha Record, hein? Todo dia uma surpresa. Não tá dando pra gente, como chama? Ficar especulando muito. Tudo bem, a gente já sabe quem são os emparedados, né, os exilados, mas a dinâmica, como isso é feito, tá sendo bem bacana, tô gostando. E assim, só pedindo para todo mundo enfiar o dedo no coração, mandar aviãozinho, eu sei que é tarde, mas manda aviãozinho pro povo, sabe, para pro povo acordar, que ainda tá cedo, ou não é nem meia-noite. Aliás, eu dei bom dia e é boa noite mesmo, porque ainda não é nem meia-noite, já vai dar meia-noite. Então, manda lá o coração. E chama o povo pra vir assistir. It, você abandonou. Eu tava quase abandonando também, It. Mas assim, como eu começo... Quando eu sou capricorniano, eu tenho um problema muito sério. Eu preciso terminar o que eu comecei. Eu nunca fui, nem quando criança, alguém que começava a fazer alguma coisa, o troço não dava certo, enrolava, eu desistia. Não, eu terminava aquela coisa, eu ia até o fim e depois eu ia e tratava de fazer outra coisa que gostava. Ah, o que, que a Luana tá vomitando, gente? O que, que te deu vômito, Luana? Fui eu, minha filha. Vomita não. Oi, Luciana, Maria Cristina, Iracema. Não quero que o Matheus saia. Torço por ele. Amiga, mas ele vai sair. Deixa eu só te avisar. Você é notório, cordial, disciplinado, nossa, que coisa bonita. O que está melhor é que todos os exilados estão saindo pela culatra, adoro. Gente, o que é bacana no jogo, que eu acho atualmente, é essa situação da gente estar esperando uma situação e vem lá o guardião e muda tudo e bagunça tudo. Agora, o mais incrível é isso. Quem foi que falou mesmo? A Dalva. Dalva Mello, que a Dalva falou é o mais interessante mesmo. Por mais poder que o programa dê para os exilados, os planos dos exilados nunca dão certo. É muito engraçado, gente. Eles armam e nunca dão certo. Rosilene Vieira, boa noite, bonitona. Jesus Amaya. Tassinho Christopher está dizendo que eu estou a cara do Marcelo Antoni em Paraíso Tropical. Vocês vão debochar da minha cara, mas o único momento que eu realmente fiquei parecido com o Marcelo Antoni foi em Belíssima. E eu posso provar, não hoje, mas eu posso provar. Que mais? Luana, por que você tá com raiva, Luana? Vomitou, agora tá com raiva. Desabafa. Amiga, aqui é o lugar pra gente desabafar, pra gente botar pra fora. Ninguém aqui vai te dar bloco, a não ser que você fale alguma coisa ofensiva ou, sei lá, racista, pedófilo, alguma coisa assim. Se não for, pode desabafar, bote pra fora que o espaço é esse. Eriquita, lindona, boa noite, bom dia, boa noite, boa tarde, Luiz Alcântara. Gostei da arrogância do Claudinho, ele se sente superior a todos. Não, gente, eu tenho que admitir que agora eu fiquei órfão. Eu tenho um problema muito sério quando homem bonito sai de qualquer programa, de qualquer jogo. Ah, pelo amor de Deus, a gente merece... Olha isso, gente. Eu tenho uma inveja do cabelo desse moço, que eu procuro até não ficar nem pensando muito, que é capaz de cair tudo. Eu acho o cabelo dele, o dente, a pele desse... Gente, que rapaz bonito... Pena ter muita tatuagem, né? Mas assim, meu marido também é cheio de tatuagem, fazer o quê? Agora, bonito pra caramba. E a Erika tá revoltada com o Pionguinho. José Maier vai voltar. Sei não, amigo. Ele não quer. Na verdade, o Zé não quer. E aí, Poliana Vitória, tá adorando a ilha. Boa noite, Dani. Vi que você tava fazendo uma live hoje, tentei acompanhar. Dani, mas eu tava dando comida pros meus bichos lá fora, aí fica no fundo do quintal, a conexão nunca tá boa lá, e toda hora que aparecia, aí você conversando com o rapaz, aí vinha a mensagem. Estamos com um problema de transmitir esse vídeo. Aí eu tinha que ficar entrando e saindo,
Acabei não conseguindo. Espero que a live tenha sido ótima. Oi, Rosana Lázaro, Pedro Medeiros. É, verdade, belíssima, que era o André, exatamente. Eu fiz uma capa de belíssima uma vez. A gente fechava a revista na terça em vez da segunda. E aí eu fechei a revista, a gente saía mega tarde, saía do trabalho umas 2, 3 horas da manhã, numa correria, numa agitação, aí mandei a capa. E a revista tinha que ir pra banca na quarta-feira muito cedo. Quando foi quarta-feira, tipo 7 horas da manhã, meu telefone toca, eu tomei um susto, era minha chefe aos berros comigo, dizendo, Jorge, você está louco? Você está louco? O que é que deu em você? E eu fiquei assim, devo estar, né? Pra você estar tão nervosa, às 7 horas da manhã de uma quarta-feira, eu enlouqueci. Agora, posso saber exatamente qual foi a minha loucura master, assim? Você botou uma foto sua na capa da revista. Gente, quando ela me falou isso, a minha pressão, que já é muito baixa, ela foi a zero. Eu caí sentado no chão da minha sala. Eu falei assim, mas que foto minha? Aí fiquei pensando, a foto do editorial, que naquela época chamava-se Fale com Ele, em vez de Recado do Jorge. Eu, meu Deus, Cláudia, deve ter acontecido algum problema. A foto do editorial deve ter ido parar na capa, só pode ser, não sei o quê, só pode ser. Aí ela falou assim, eu vou te mandar pra ver. Quando ela mandou, era uma foto do Marcelo Antoni, como André. Ela achava que era... Ela mandou interromper a caceta. Alguém na gráfica achou que era eu. Achou que tinha uma coisa errada. Ligou pra ela e mandou a capa. E ela achou também naquela correria, naquela agitação, achou que era eu. Quando ela me mandou, eu tive uma crise de riso, que eu cheguei a fazer xixi nas calças. Sabe quando fica aquela bolinha de xixi assim no pijama? Porque era uma maluquice, era uma insanidade tão grande, que até eu olhando, falei assim, gente, não é que tá aparecendo comigo mesmo? Mas eu tenho essa passagem pra contar lá no que história é essa, Porchat. O dia em que eu fui confundido com Marcelo Antoni. Porque somos iguais, né? O branco do olho e aqui por dentro do nariz é igualzinho. Mas até eu tomei um susto por causa dessa confusão. Vou ver se eu acho essa capa e mostro aqui na live de amanhã. Nem que seja uma fotinha. Bom dia, De Patrícia, Ju Guimarães. Quero ver os alvos agora. Ju, pois é. Claudinho é lindo mesmo, não queria que ele saísse. Luciana, eu sofro quando o homem bonito sai de programa. Ainda mais o programa que a pessoa pode ficar de sunga. Tanta gente feia pra sair, né? Sai os feios, gente. E deixa os bonitos. Se momento, sua maravilhosa. É, menina, eu entrei, Dani. E aí eu achei que fosse ficar até meio constrangedor e sem graça você ficar vendo eu entrando e saindo, entrando e saindo, entrando e saindo, porque não tava conseguindo conexão lá no meu cu do mundo, do onde meus gatinhos ficam. Oi, Office Renan Raymond. Ah, deve ser fã-clube oficial de Cauã Raymond, é isso? Tudo bom, querido? Você sabe quem é o Guardião? O Guardião não é ninguém. Hoje a Marcinha fez live com Carelli, perguntou, o Guardião não é ninguém. O Guardião é uma pessoa só pra criar um conflito, não é ninguém. O Claudinho é belíssimo, assisti ele de férias com ex. Vou ter que assistir, né? Eu fui assistir de férias com ex por causa do Lipe e da Esté, que eu tinha feito live com os dois. Agora eu vou ter que assistir de férias com ex com o Claudinho, que eu acho uma gostosura. Fica com ciúme não, Leandro. Tem pra todos. A dinâmica da ilha é surpreendente, de verdade. A conexão estava uma titica. Melhorou da tosse. Vou tossir agora só porque você falou. A minha tosse ainda não começou, Paulo, mas meu problema é esse, que eu ainda estou gripado. A tosse vem quando a gripe passa. Aí a tosse vem e fica uns 2 meses. Quem mandou ser alérgico? Toma. Tenho inveja das mulheres que desfrutam da boca até o corpo. Sábias palavras, Gloriane Milho. Sábias palavras. Bora subir coração, gente. Deixa ser preguiçoso. Vamos subir esse coração, meu povo. Pyong e Shuffle. E Luana Rosa, eu não sou poliglota. Pyong é Shuttle. Eu não sei o que é isso. É coisa boa? É que eu botou coraçãozinho, né? Eu não sei o que é isso, desculpa.
As carinhas que eu botei de raiva não foram pra você, até porque você está torcendo pro time do Pyong. Ah, Tatô, eu sou time Pyong, gente, desculpe. Quem espera que eu seja mega em cima do muro? Ah, ele tem que ser isento. Não sou isento, não sou isentona das candangas. Se eu tiver que torcer pra alguém, é pro Pyong. Não porque eu gosto do Pyong, porque Pyong é jogador do jeito que eu gosto. Então, se alguém tiver que ganhar, que seja Pyonguinho bebê. Olha, a Gloriana Milho odeia Pyong com todas as forças dela. Mostra a capa, Jorge. A próxima edição de minha novela? É isso, Polly? Eu passei o dia maravilhoso, lindo. Quase que eu entrei na piscina, que tava um calor do cão aqui no Rio. Mas aí lembrei que estava gripado, fiquei em casa. Kerli, bom dia. Lili, a rainha da imprensa carioca. Eliane Martins... Minha amada, tudo bom? Mais um pra reality casa. Com certeza, Matheus. No meu reality, eu vou ter assim. Eu serei eu e meus dois paquitos, que serão Tássio Christopher e Matheus Martoni. E aí, nessa dinâmica, vai ser assim. Eu converso com... Levo todos os meus convidados, um de cada um, pro quartinho que tem na piscina, enquanto o Matheus Martoni e ficam entretendo os outros. E aí eu vou fazendo isso, no final eu elejo quem é o The King of the Pool Party by Jorge Brasil. Boa noite. Você, para mim, foi uma grande terapia, porque quando eu perdi o meu esposo para Covid-19, você era que eu via todos os dias e me alegrava um pouco. Te adoro muito, beijo, diz a Mara Silva. Putz, grilo, Amara. Obrigado, Amara. Eu lamento muito, Amara. Lamento muito, mas que bom que ao menos você pode entrar aqui e ver alguém fazendo umas palhaçadas, né, amiga? Obrigado. E tenha toda meu carinho e solidariedade, viu? Obrigado, você. Eu que te agradeço por estar aqui com a gente, fazendo companhia pra gente. Ai, meu óculos foi. É, mas os dois estão lindos. Abençoa, né? Ai, nem sei mais quem está falando, Tássio Cristo. Eu não lembro mais uma palavra que estava dizendo antes, amigo. Desculpe. Essa dinâmica do pessoal do exílio mudar o jogo é muito legal. É muito legal. Muito legal. Amigo, quem é que sai amanhã? Sai o Matheus, gente. Porque o povo... Eu vou chutar logo o pau da barraca, né? Todo mundo que tá no exílio é o povo do... contra o Pyong. Todos eles, os seis que irão pra lá, são os seis que são do time contra o Pyong. Eu não sei quantos voltam, se são dois ou se são quatro. Viu esse momento, a live do Carelli? Foi muito legal, né? Marcinha arrasou. Marcinha arrebentou a boca do balão. É o Matheus, é. É o Matheus que faz amanhã, Dani. Boa noite, André Carvalho. Boa noite, meu amor. Jonathan de Jorge, você assistiu os filmes da Sex and the City? Vi, você sabe que vai ter nova série? Tô, eu sei que vai ter nova série. E tô chateado só porque não vai ter a Kim, né? Ela não topou, ela tem uma rivalidade horrorosa com a Sarah Jessica e não topou fazer a série. É uma pena, porque não estarão as quatro protagonistas, né? Isso é triste. Mas você não tomou a vacina da alergia? Tomei não, Roseli, eu estava confuso. Eu achei que a vacina da alergia fosse no dia 10, é dia 13, ou seja, tenho ainda mais um tempinho para me livrar da gripe. Você acha que a ilha passou a melhorar quando começou a chegar os exilados? Mudar a dinâmica e pegar todo de surpresa. Com certeza. Com certeza. Deu nisso, Carelli, ó, tiro meu... Não tem chapéu. Mas eu tiro meu chapéu pra Carelli. A dinâmica é boa. A variedade da Érica, acho o Pyong chato. Ai, Érica, eu não sei nem se ele é chato, gente. Eu só sei que ele é necessário pro jogo. Demi Moore, Cameron Diaz... Ah, eu fico com a Cameron, eu gosto da Demi Moore, mas acho a Cameron mais versátil, faz comédia, faz drama, faz aventura, foi as Panteras. Detestei essa ilha hoje, detesto essa Nádia, Valesca, Thomas, quero ver a cara deles quando alguns voltarem. Lindo vai ser Mirella brigando com a Nádia Cobra. Sim, eu acho que voltam Mirella e Lucas Selfie. Eu acho,
por conta dessa história de ter uma briga de Mirella com Nádia e tem uma briga também de Lucas Self com Nádia. Por isso que eu tô achando que são eles. Nesse momento também não gosto do Pyong. Também sou time Pyong. Pra jogo não tem mimimi. Exatamente, de Patrícia. A da foto que você falou do próximo edição também. Ah, tá. Amanhã eu mostro. Que tá nos meus... Você conhece a atriz Mona Delacy? Claro que conheço. Mãe de Cristiane Torlone. Mona Delacy é uma das mulheres mais elegantes, mais chiques que eu já conheci na minha vida. Toda vez que eu ia falar com Mona Delacy, eu quase que pedia licença. Porque é de uma elegância, uma voz rouca, linda. Gente, um luxo de mulher. Um luxo. É claro, a Palominha falou, é chato a gente estar gripado mesmo, Jorge. Eu mesmo gripo, espirro demais, depois me dá uma agonia. Ai, muito ruim, gente. Pyong tem que ir pra fazenda, diz Lucas Dias. Mas esse ano não, né, gente? Aí também não. Deixa aí o Pyong ir pra fazenda ano que vem ou depois da outra. É porque é muito... É muito Pyong também, vai acabar enjoando a gente, né? Obrigado, Vanessa. Obrigado. Eu queria ver o Jojo tirar onda agora com o Pyong. Ai, imagina Jojo versus... Gente! Imagina Jojo versus Pyong, gente. Gente, ia ser muito bom. Quem você votaria para ganhar os 250 mil? Os 500 mil deve ser Pyong, pelo jeito. Acho que vai ser de Pyong ou Anne, né? Vai que Anne surpreende na prova final. Eu acho, os 250 mil, eu daria pra mim. Eu mandaria aqui pra casa. Não sei, não tem ninguém ali, assim, porque eu tenho afeto, sabe? Que eu olho e penso assim, nossa, essa pessoa... Quer dizer, eu gosto muito do Lucas Self. Não sei. Talvez eu daria ou pro Lucas Self... Porque eu gosto dele, mas aí eu tenho que pensar em jogo. Quem foi uma pessoa querida e simpática? Eu daria, então, esses 250 mil para Naná, da Marcelo. Ou para o Matheus, porque enquanto revelação. Os dois, enquanto revelação de reality show, estou achando interessantíssimos. Mas não por afeto. Todos os novos filhotes foram adotados, todos já estão indo embora. Amanhã vão embora mais dois. Vou chorar até o que fazer bico. Eu acho que voltam duas pessoas do exílio, Zaquiel. Duas pessoas eu sei que volta. Hoje você está bem entupido, né? Mas o que houve? Eu estava menos entupido, mas aí me fizeram chorar, meu nariz entupiu. Não vou nem... Ah! Acabei de ver o Bocardi desentope qualquer nariz, gente. Ai, ai, Bocardi, me entrevista. Então, gente, vamos assim. Léo Dias falou que vai ter uma grande briga, diz a Maria José. Eu estou esperando. Pelo menos eu estou esperando duas grandes brigas. Uma de Nádia versus Mirella Lacração e outra de... Eu acho que é o meio mundo contra a Nádia, porque vai ter uma cena... Duas mulheres vão trocar um beijo. Eu nem sei se vai ser um beijo, um selinho, duas mulheres. Eu não lembro agora se é a Antonella com a Laura. E parece, dizem, não sei se é verdade, eu vou até ver se a Nádia quer fazer uma live pra contar isso, que a Nádia teria reagido de uma forma com cara de nojo. E que o Lucas teria visto e acusaria ela de homofobia. Mas isso, gente... É o fulano que disse, foi o Léo que deu a nota. É tudo assim, de disse que disse. Não sei se tem de fato um fundo científico. Teremos que esperar. Obrigado, Jonathan. Obrigado, Eriquita. Matheus Alme. Tá sumido aí, seu Matheus Alme. Tem nomes pra fazenda. Matheus Alme, todo dia tem nomes pra fazenda. Mas hoje o Carelli deu uma entrevista pra Marcinha. Ele falou que a lista tá fechada. Mas que muita gente tem saído, até estava numa prévia lista que ele descartou, que tem algumas verdades, algumas mentiras, então a gente vai ter que aguardar mesmo. Negão da BL merece, diz a Vanessa 9-0.
Eu daria pro Lucas selfie, pra Naná ou pro Matheus. Jorge, qualquer hora. Que horas. Quantas horas você vai fazer a live amanhã? Não, amanhã eu não vou fazer nenhuma live de entrevista, sabe por quê? Como eu tô muito gripado, eu preferi descansar amanhã, ficar tranquilinho, assim, pra fazer a live da noite, vou deixar pra voltar a fazer entrevista semana que vem. Ah, mentira, Matheus. Mas será que não segue só pra xoxar? Pra ver as besteiras que ele tá falando e ir lá xoxar e debochar e compartilhar? De repente é isso, né? Eu, por exemplo, eu sigo gente que eu não gosto pra saber o que, que a pessoa tá fazendo, porque às vezes o inimigo você tem que manter perto pra ficar vigiando ele. Será que não é isso? Bocardi, não me decepcione, Bocardi. É verdade. Ô, Vivi, não, voltam duas pessoas do exílio, até onde eu sei. Você acha o Rodrigo Bocardi bonito, Jorge? Eu não acho. Eu gosto da voz dele. Eu fico imaginando eu acordando e Rodrigo Bocardi fala: bom dia, Jorge. Gostou do Claudinho? Foi exilado? Ah, Lucas, gostei não. Não gosto quando um homem bonito sai de lugares onde eles podem ficar de sunga. Eu preferia que tivessem mandado, sei lá, não, Nádia não, que Nádia é engraçada. Não, sabe o que eu queria? Que fosse alguém pro exílio que eles detestassem. Então, por exemplo, eu ia adorar se a Nádia fosse pro exílio, porque eles iam ficar numa briga, numa confusão, a Nádia ia querer, de repente, defender o Pyong, e eles não iam querer, ia dar uma treta, porque o azar é que todo mundo que vai pro exílio é aliado. E aí... não tem briga entre eles. Bom dia, Rosiane Torres. Você gostou do episódio de hoje? Gostei. A Nádia está sendo Nádia, né? A Nádia eu tô gostando. O Thomas eu tô achando muito menininho, muito mimimi, muito cheio de frescurinha. É verdade que o Matheus perde. Eu tenho 99% de certeza, Sally Jean. 99%. Não foi uma ideia que eu tive agora. Eu tenho vontade de fazer nave na... Acredita na lenda urbana da Xuxa? Não sei o que, que é isso. Não sei de nenhuma lenda urbana da Xuxa, não. Não estou acreditando que o Matheus perde pro Tomás, que jogo injusto. É, como Marcinha conseguiu live com Carelli? Ela é amiga do Carelli, Matheus, de longa data. Ela é amiga antiga do Carelli. Pyong insuportável, porém bom do jogo. Gente, é exatamente isso, ó. A Rita Souza Carlos traduziu o que eu penso. Pyong é insuportável, é metido, é convencido e não respeitou a mulher dele, mas é bom de jogo. E como eu não quero ninguém lá pra ser meu amigo, pra vir pra... Não, quer dizer, o Claudinho eu quero que venha aqui pra casa pro meu reality show. Fora o Claudinho, eu não quero amizade, eu não quero fofura, eu não tô lá pra ver gente que vai ser meu amigo. Eu quero ver gente bom de jogo. E bom de jogo ele é. Nádia volta, eu acho, porque ela vai brigar com... A Mirella volta, exatamente, Mateuzinho. Não gostei, Rosiane, exatamente o que eu falei aqui. Eu não gosto que homem bonito saia de jogo nenhum. Não gosto de Pyong, não gosto de Nádia, não gosto. Você gosta de quem, Vivi? Gosto da Antônia. Ah, não, da Antonella e do Tomás. Tomás deve ter ido pro exílio, pirralho chato. Tomás é Fifi. É a Anne, gente. A Anne ainda corre o risco de ganhar o programa. Porque, segundo o Léo Dias, ela está na final, né? Então, Jorge, você é uma pessoa muito divertida. Você salva as nossas noites no Instagram. Deus te abençoe sempre. Oh, Jonathan. Meu bloco chegou a cair. Eu gosto de Pyong, diz a Pris La Madureira. Carelli mente. Ih, Matheus desmascarando. Momento de desmascarar. Pelo menos um terço dos participantes da lista. Ah, sim, é verdade. Gente, mas ele tem que blefar, né? Ele tá na certa. Gente, fazer só um resuminho do que aconteceu hoje. Ilha Record. Mais uma vez, aquilo que eu já falei na live com a Marcinha. Segundo o Léo Dias, Matheus, quem está na final é Pyong e Anne. Eu gosto da turma do Lucas Self. Ama a Naná, o Negão e a Anne. Não, Vivi, mas você ama a Anne de outras vidas, né? De férias com ex ou da internet. Você não pode amar a Anne lá de dentro. A Anne, eu esqueço que ela tá viva.
Eu acho a Anne mais planta que a Mirella. Acho a Anne linda, linda, uma deslumbre de mulher. Mas é uma luz apagada naquela escuridão. Ah, eu só acho. Gente. Anne na final, é isso mesmo. Quem vai ganhar o jogo na ilha é o explorador Pyong. Eu espero que sim. Os bebês estão dormindo, graças a Deus. Maria José, graças a Deus. Oi, Fefedrinho, sumida, hein? Menino, essa hora da noite, essa criança, nem sei quantos anos tem, deve ter uns 12 anos falando essas bobagens pra mim, gente. Ó, Lili falou, a gente lê, escuta e pensa, ó. Pyong é um excelente jogador, se reality é jogo, ele está no lugar certo e agindo muito bem. Raciocínio rápido é tudo, ele tem de sobra. Gente, anote o que Lili Martins falou, porque Lili sabe tudo e é exatamente isso. Anne muito sonsa, sem graça. Eu não sei se ela é sonsa, eu só acho sem graça. Pyong é muito inteligente, melhor jogador que a Record já teve, diz o Lucas Dias. Jorge... Tati Christopher. Jorge, você gosta da atriz Juliana? Não. Eu idolatro. Se ela quiser, eu me jogo no chão e deixo ela me servir de tapete. E vou te dizer uma coisa. Eu gosto mais ainda da Julie cantora do que da Julie atriz. Eu tenho um CD da Julie aqui. Nem sei se vocês lembram o que é CD, né? Eu sou cringe. CD é um negocinho assim, quadrado, que tem um disco dentro, com uma capinha assim que abre. Às vezes, quando você compra novo, para abrir, você quase quebrava tudo, porque dava tanto desespero pra você tirar aquele plástico, que você quase quebrava a capa. Então, assim, não sei se vocês sabem o que é CD. Mas já que vocês sabem, eu tenho o CD da Juliana, gente, que voz. Os meus dois cantores favoritos. Zizi Posse e Elvis Presley. E Julie Andrews está no meio dos dois. Nunca tinha ouvido falar também. Sei que ela é do De Férias com o Ex. Eu queria que quem ganhasse o prêmio fosse a Nádia. Eu gosto dela, diz Fefedrinha. Mas acho que a Nádia não está muito dando sorte com reality, né? Eu acho que se a Nádia fizer um reality sozinha com ela, ela é capaz de perder. Menina, ela já fez 4, 5 realities. Ah, tem 37, Leandro? Já que tem 37... Vanessa Vicente Santos, Jorge, essa série Ilha da de Ferro, realmente boa. Tu assistiu ela toda? Não assisti, menina. Assisti 4 episódios no Globoplay. Aí, meu cartão foi bloqueado. E aí, quando foi, o Globoplay foi cobrar, não aceitaram. E aí, eu tava, meus outros cartões todos sem limite, que eu tava em obra aqui em casa. Resultado, não tinha como pagar Globoplay. E aí, fiquei, sei lá... até chegar esse cartão novo, eu fiquei, sei lá, uns 15 dias sem Globoplay. E aí, quando voltou, eu esqueci. Aí, nunca mais voltei. Mas agora que ela tá no ar, eu vou retomar e vou rever do início. Live sobre filmes. É mesmo, tá? É, podia, né? Juliette divulgou os nomes das músicas. Ah, não vi. Foi, é. Aqui tem vários CDs. Ah, olha. Maria José da Silva tem CD também. Mas não, tudo é um exagero seu, né? Eu sei de alguma coisa, Liliane Pedro. Jorge, a internet daqui tá caindo muito e não carrega direito. Volta amanhã. Tá, oi, Polly. Vai descansar, meu amor. Qualquer coisa você vê gravada, se tiver paciência. Blog do Mau Mau. Olha, blog do Mau Mau. Legal ter esse nome, gostei. Nádia é louca de franja. O programa da IJET é chato e sem graça demais. Ah, Dani, eu achei o seguinte... Eu achei que no meio de tanta, tanta assim, reality de briga, de notícia de Covid, de briga política, de novela com violência, ter um programa assim, tão sem noção, tão surreal, eu acho que faz bem para a cabeça da gente, sabe? A gente via aquela bobajada toda, aqueles jurados falando besteira, chutando nomes esdrúxulos de quem pode estar cantando, me desopila o fígado, sabe? Então, assim, eu não desgostei, não. Matheus Almi, que tem certeza que Tati Zak vai para a Fazenda. É, a Tati Zak foi citadíssima da Laura na live do Carelli, da Marcinha. Todo mundo querendo que a Kerline... Não entendo por que alguém quer a Kerline na Fazenda. E essa Tati Zak... Eu sou muito obrigado a dizer que eu não faço a mais remota ideia de quem seja a Tati Zak. Mas tomara que ela vá para a Fazenda e seja muito feliz e que ganhe 1,5 milhão. Você achou que Tomás fez certo de fazer fofoca? Ah, fez. Claro que fez, Lucas. Fofoca é um pilar fundamental de qualquer reality show. Tem que ter fofoca. Eu, se vou pro Big Brother, eu vou fazer uma fofocada.
Não guardo nada. Se a pessoa não me pedir segredo, o que eu ouvi ali, eu conto aqui, o que eu ouvi aqui, eu conto ali. Eu vou fazer um inferno da fofoca. Fico feliz, Jorge, saber que você percebeu que estava ausente das suas lives. Claro que eu percebi, óbvio. Ora, eu gosto muito das suas lives. Que bom, então não suma, né, dona Fefezinho? Eu tenho 3 CDs da Marvel este ano, diz Matheus Martoni. Só se você tiver realmente 37 anos, Leandro, do contrário. Ai, gente, a Tati é funkeira. Ah, entendi. Ah, que legal. Eu vou pesquisar, então. Não conheço Tati Zaki. Um homem que não tem respeito pela mulher e filho não merece ganhar. Merece, Cláudio, porque você tem que separar o homem que não tem respeito pela mulher e filho com o jogador do programa. É, se for assim, cara, então a Nádia, que nunca respeitou o marido e desrespeitou, mas não merece ganhar, ou a Laura, que se separou. Cara, a gente tem que esquecer o Pyong escroto aqui de fora pro jogador fantástico da... Eu, pelo menos, consigo separar perfeitamente. Até porque esta mulher dele vai ter direito a metade desses 500 mil. Se duvidar, até mais. Tem vingança maior do que a Sam ainda bocanhar o prêmio dele da Ilha Record? Se duvidar, ela leva até tudo. Mais uma razão para ele ganhar. Medrada é garantido na Fazenda. Eu não sei não, viu, Pris? Eu tô achando que vai mais a Márcia do que a Medrado. Eu acho difícil ele botar duas pessoas do mesmo reality, do mesmo ano, na Fazenda. Gabi Martins e Bill Araújo vão entrar na Fazenda. Gente, Gabi Martins também. Ai, não sei, Fefedrinho. Tomara que não. Gente, então assim, vou voltar aqui. Daqui a pouco eu Lália fala. Jorge, me diga uma coisa. Já viu que Leandro não perde um ao vivo? Já vi. E agradeço muito por ele estar aqui, assim, tá? Linguando no BBB vai ser tudo de bom. Linguarudo no BBB. Eu não saio. Linguarudo, quem nasce linguarudo morre linguarudo. É... Mais de 13 milhões de seguidores aqui no Instagram. Ah, essa Tati Zaki? Gente, Mirella tem 22 milhões de seguidores, né? É, Matheus de Urley tem 6 milhões de seguidores. Eu nunca ouvi falar. Essa questão de ter, assim, milhões de seguidores não quer dizer muita coisa que a pessoa tenha alguma relevância ou tenha alguma importância, ou seja talentosa, ou seja reconhecida. Eu nunca ouvi falar o Matheus Yearley na minha vida e ele tem 6 milhões de seguidores. A Mirella, MC Mirella, tem 22 milhões de seguidores. Conheci na Fazenda. Não conheço uma mísera música dessa garota. Entendeu? Então, não quer dizer muita coisa isso não, Matheusinho. Tô melhorzinho sim, Bruna, graças a Deus. Pois é, Gabriel Martins e Kerline, gente. Ih, olha, detonando a... Quem foi que detonou a... Ah, foi a Sally Jean. Não sei se eu estou falando Sally... Menina, não sei pronunciar seu nome não, Sally. É Sally Young. Vou chamar só de Sally. É Sally dizendo que Antonella não vale um cento. Gabi Martins é a cota de planta do programa, diz Pedro Monteiro. Porque estão dizendo que o Pyonguinho não respeita a mulher. Ih, Naida Moraes, joga no Google, amiga. Nauda Moraes, joga no Google, Nauda. Pyong e Sammy Lee. Porque se eu for te contar agora, vai ser uma hora de live contando de bafões. Será que a Débora vai pra Fazenda? Também acho que não. A Débora tá detonando muito a Record. Se for, só ano que vem. Tati quebra-barraco vai, diz o Matheus. Nego do Borel, Dinho, Tati quebra-barraco. Dinho? Tá Mirella? Gente, então vai ter muita planta, né? MC 18%, diz exatamente. Então, assim, deixa eu ver. Priscila Leite fala, não perco uma live sua maravilhosa. Obrigado. Sally, tá bom. Ah, então tá ótimo. Então, olha só. Começou, o que eu já falei? Ai, a Daniela escreveu o texto, então tem que ler. Mas hoje, na minha live, estamos falando sobre isso, de que ter milhões de seguidores, as emissoras de TV chamam até para fazer novela, tendo que nós, atrizes, estudamos muito e para isso nem nos chamam. Sim, mas é fase, ô Dani, isso para mim é uma fase. Essa obsessão é fase. Agora, daqui a pouco vem uma nova onda e muda tudo de novo.
O Guilherme Napolitano está no Bake Off, eu também ouvi falar nisso. Então, eu tenho 1.800 seguidores e é maravilhosa, né, Maria José? Maravilhosa, seus 1.800 seguidores te amam e o que vale é isso. É, Gui Napolitano também vai entrar e eu vou amar ele entrar na Fazenda. Não, Gui tá no Bake Off Brasil, ele não tá na Fazenda, não. Gui Napolitano vai pra SBT, isso, vai, Celebrities, isso. Junto com a Iris, a Bianca Rinaldi e o Carlo Porto. Carlo Porto, também conhecido como Adão de Gênesis. Valesca comprovou que não rende reais, gente. E Valesca é rancorosa, né? Jesus, ó. Então, o que eu falei na live de ontem, gente? Quem faz os Jorge assistiu a Casa de Espíritos com a Meryl Streep, a Winona Ryder, Glenn Close, Jeremy Irons, vi. Maravilhoso filme, um épico. Podia ter virado até uma minissérie, um épico. Adoro esse filme. Ó. O que eu falei? Quem faz os vencedores dos programas são os próprios competidores deles. O que eu falei? Só se fala em Pyong. Seja no exílio, seja na vila, só se fala de Pyong. Hoje falaram de Pyong o dia inteirinho, inteirinho. Lucas detonando a Nádia direto. Lucas odeia a Nádia. A Nádia ficou falando: ah, não sei porque Lucas nunca me chamou pra nada dele. E ele respondeu lá do exílio: porque você é chata pra caramba! Insuportável. Lucas odeia a Nádia. Tá com ranço de Nádia. É, e Nádia, por sua vez, tá com ranço de Anne. E Nádia já verbalizou: aquela garota é sonsa. É sonsa. Alguém aqui na live falou que ela é sonsa também. Eu até discordei, mas já que Nádia e essa pessoa falou, eu tenho que avisar. E lá no exílio, eles descobriram que teriam o direito de trocar dois participantes de cada grupo. Ou seja, mandar alguém que era do Esmeralda para o Rubi e o Rubi para o Esmeralda. E aí eles decidiram trocar Thomas por Claudinho, achando que com isso toda aquela combinação de votos em Claudinho cairia por terra e teria uma chance de ir alguém que o Pyong fosse indicar, que já seria do grupo Esmeralda, junto com um outro competidor e não do mesmo grupo. Só, e aí ficaram todos felizes, os recalcados do exílio festejaram, ficaram maravilhosos de lindos. Aí chamaram para votação, a Sabrina esfregou na cara de todo mundo, que o Claudinho já tinha 35 mil de tanto dinheiro que ele já ganhou lá. O que deu na Nádia chamando a Anne de falsa foi duas vezes, ela falou no final da votação e hoje de novo. Falou. Jorge Dalton Vig falou que mês que vem deve começar as gravações de Poliana Moça. Ah, eu li a matéria. Você acha que tem alguém na ilha se fazendo de vítima? Quase todo mundo. Naná se fez de vítima. Dinei se fez de vítima. Thomas se fez de vítima. Valesca se faz de vítima. Nádia se faz de vítima. Anne se faz de vítima. Mirella se faz de vítima. Era mais fácil eu ter contado quem não se faz de vítima. Matheus não se faz de vítima. Pyong não se faz de vítima. Laura ainda não se faz de vítima. Antonella ainda não se faz de vítima. O Lucas Selfie também não viu se fazer de vítima. O resto, todo mundo se faz de vítima. Pyong está conquistando a simpatia dos telespectadores. Eu acho que está meio dividido. Mas é aquele bom de jogo, gente. Os outros são muito burros. Vou te contar. Flor de Lis foi caçada, o mandato dela. Sangue de Jesus tem poder. Finalmente uma boa notícia. Eu vi no jornal. Dineil é a pedra fundamental do vitimismo. É impressionante. Então, assim. E aí, o Pyong teve que dizer quem que ele mandaria para ele, para direto para a prova da sobrevivência. Tava um mistério, porque ele não tinha fechado com ninguém. Então, ele podia ser Naná, podia ser Anne, podia ser várias pessoas. E aí, ele resolveu mandar Matheus. Por Matheus ser forte, ser bom de jogo, e ele acha que, ele falou inclusive, que vai dar uma boa briga com Claudinho na prova da sobrevivência. Aí a Sabrina fala: ah, você já está vendo lá na frente? Já está fazendo conjecturas? Ele falou: se não tivermos nenhuma surpresa do Guardião, é isso que vai acontecer. E aí rolou a votação, para minha surpresa. Peraí.
Naná que ferrou o jogo todo, falou tanto da traição do Thomas e fez o mesmo. Votou no Pyong e ele voltou virando o jogo. Ela ferrou com tudo, é culpa dela, concordo plenamente, Sally. Pyong perdeu no BBB e Bake Off, deixa ganhar isso pra ele sossegar o facho. É, e o Pyong só perdeu no BBB porque tinha votação de público. Porque se não tem votação do público, ele ia manipular aquele povo todo lá. Muitos famosos só brigam e terminam relacionamentos quando está para começar a fazenda. É verdade. Quem você acha que está em cima do muro ainda? Olha, a Laura, ela estava em cima do muro até hoje. Eu acho que hoje ela já demonstrou para quem vai a aliança dela. O resto, não. O resto está bem definido. A fazenda vai ser quatro ex-participantes da Baia disputando para subir para a sede. Narjarian. A fazenda vai ter 21 participantes, muita gente. Jorge, topíssima, terá final inédito. Você suspeita quem pode ser o novo assassinato de Lara? Eu acho que Angélica, personagem da Pérola Faria. Eu acho que, inclusive, seria até melhor do que a Derlize. O bom do Aderlize ter matado Lara foi a surpresa, ninguém esperava. Mas eu acho que a justificativa foi fraquérrima. Então eu acho que sendo Angélica fica melhor. A Nalda Moraes fala. Pyong ri quando votam nele, criticam. Eu adoro o jeito dele encarar as críticas. Então assim, galera, vamos falar como é que foi. Deixa eu ver se ela já explicou que ia ter que trocar. É, não, aí antes ela explicou que então essa história que o Guardião chegou dizendo que teriam que trocar de casas. E aí começou a votação efetiva. Antonella foi em Claudinho, Anne foi em Thomas, Valesca foi em Claudinho, Matheus foi em Thomas. E falou amanhã assim, amanhã eu quero ver ele me enfrentar lá, que de gladiador, vai ter briga de gladiador. Ah, Matheus, quando você perder para a formiga atômica do Thomas, quando o gladiador perder para a formiga, ah, eu até gosto de você, Matheus, mas menos, bebê, menos, por favor. Thomas foi Naná, Laura foi Naná, Laura que ainda estava em cima do muro, porque Laura poderia ter votado em Thomas, para até desempatar, se Laura fosse em Thomas, Laura teria desfeito todo o jogo do Pyong. E aí ela preferiu ficar isentona e foi em Naná também. Claudinho foi em Thomas, Nádia foi em Claudinho, Pyong foi em Claudinho e Naná foi em Thomas. Então, com quatro votos, Claudinho e Thomas ficaram empatados e Naná recebeu dois. Todo mundo achava que Pyong teria que desempatar. Mas aí abre-se de novo a garrafinha extra que o Guardião deixou. E a Sabrina leu a mensagem maligna. Um explorador vai deixar a vila ainda hoje à noite. E quem vai escolher a pessoa que fará isso serão vocês numa votação aberta agora. Então, Matheus da BL, indicação do Pyong, mais Claudinho e Thomas, votados pela vila, vão ter que ser votados em quem será eliminado automaticamente no mesmo dia. E aí começou uma nova votação. Nádia foi em Claudinho, Pyong foi em Claudinho, Anne foi em Thomas, Antonella foi em Claudinho, Naná foi em Thomas, Valesca foi em Claudinho, Laura foi em Claudinho, com cinco votos, Claudinho está eliminado da vila. E amanhã chegará no exílio. E amanhã também terá a prova da sobrevivência entre o gladiador Matheus da BL e a formiga atômica Thomas. Quem vencerá? Pelo que eu vi, Thomas. Thomas, Matheus, Thomas. Eu mudei de religião tentando virar hétero e não consegui. Ai, que bom, Leandro, que a coisa melhor que tem na vida é ser gay. Ah, é muito bom. Não quero ser outra coisa, quero em outra vida, é outra, continuar nascendo gay. Adoro ser gay. Cutuquinha fala. Não, Cristuquinha fala. Não assisti hoje, estou preferindo Ilha de Ferro, mas estou adorando seus resumos. Ah, que bom, Cristuquinha, que bom. Amanhã é dia legal. Ih, se bem que amanhã tem sob pressão. Ah, meu Deus.
que fazer, o que fazer, o que fazer? Não, mas essa opressão eu vejo no Globoplay. Pyong era favorito, caiu depois da situação do assédio, foi acusado no BBB. Foi mesmo, gente. Porque todas aquelas meninas fadas sensatas criticavam aqueles boys lixos. E aí Pyong faz aquela besteira de passar a mão na garota na festa. Bêbado, álcool não é desculpa pra pessoa ser escrota, gente. Não é, desculpe, muito franco. É, Pyong é debochado. Ele entra na mente de todos, até mesmo as brincadeiras dele, pra estudar a fraqueza dos outros. Verdade, verdadeira. Sally. Oi, Sally Leite, lindona, boa noite. Agora eu tô entendendo de Black, porque não aguentou a Nádia, diz o Lucas Dias. Amei a ilha hoje, Maria Laura, linda. Jorge Breno, breve tenta outra live com o Gui. É, eu tô esperando o Gui ter algum projeto mais efetivo, né? Tô melhor, melhor. Ainda tuço, meu nariz ainda em top, mas tô melhorzinho, Maria, Felizinha. O trio se achando os donos do jogo, vem aí com a produção, ainda tô... É. Com certeza. As regras da ilha, o formato do jogo é muito bom. É muito bom, Nalda. Contém toda a razão. O Pedro Medeiros diz, Pyong, por ser hipnólogo, ele estuda muito a cabeça humana. Ele sabe como manipular e fazer jogos para descobrir a fraqueza dos outros. É isso, exatamente isso, Pedro. Exatamente. E, além disso, ele é muito bom de prova. A rapidez com que ele montou aquele quebra-cabeça duas vezes deixou todo mundo assim, ó. A rapidez como ele desatou o nó de quatro caixas, enquanto outro grupo precisou de duas ou três pessoas para desatar os nós, também deixou todo mundo assim, ó. E até nas provas físicas ele fez. Ele fez prova de nado. Então, assim, além de tudo, o Pyong é muito bom de prova também. Jorge, o que você acha da atriz Marjorie de Souza que fez a Kendra na novela Amores Verdadeiros? Eu acho ela deslumbrante, lindíssima. E achei ela muito bem, né, como a Kendra. Mas eu não lembrava dela em outro papel. Com a Kendra, achei ela muito debochada. Eu gostei dela. E linda, né? Que mulher linda. Eu fico grudada na TV, assistindo aí, aguardando a ilha começar. Ah, que bom, Nalda. Sua pressão às 22h25, termina às 23h15. A ilha termina às 5 para meia-noite. É, mas aí eu não vou ter paz, Tarcinho, Christopher. Eu vou fazer o seguinte, eu vou começar a ver o Sob Pressão e fico vendo a ilha por aqui. Aí, se eu ver que vai ter alguma coisa importante, eu troco pra ilha, depois eu vejo o Sob Pressão. Eu achei, no tempo do Imperador, um deslumbre, estou adorando. Os três primeiros capítulos foram de encher os olhos, a trama mega dinâmica, a novela acaba numa rapidez que você acha que ela está até com menor de tamanho, de duração. Mas não, porque a novela é boa mesmo. Vanderlucci, a Lúcia Martins diz, boa noite, você viu que a atitude dos exilados ontem foi top demais? Ver os exilados achando que eles iam fazer a equipe Esmeralda ganhar, eu ri. Lúcia, eu ri, Lúcia, de me jogar no chão. E hoje a mesma coisa. É, mudamos tudo no jogo. Mudamos Claudinho. É, é. Quá, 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 quá. Pobrezinhos. Vou ver Sob Pressão e depois a ilha. Obrigada, faz a live com Gui. Gui Leão. Você já falou do Gui Leão pra mim, não falou? Estão dizendo que a Ivete Sangalo separou. Ah, é difícil ela largar aquele boy dela bonito, ainda por cima cuida da saúde dela, será? É, Jorge, o que você achou da estreia de Ivete ontem? Achei leve, achei despretensiosa, achei a Ivete muito bem, achei os jurados muito soltos, muito divertidos. É um programa que ninguém vai ficar lembrando dele a vida inteira, mas é um programa para você assistir, se distrair e esvaziar a mente. Eu adoro esvaziar minha mente. Ele hoje mesmo pegou uma dica da Sabrina e sacou. Ela ficou sem graça. Ele falou, valeu pela dica, e ela falou, não foi sugestão. Mas dali ele já pegou. Pois é. Estelinha, eu já falei, quem vai sair é o Matheus também. Quem dava muita dica sem querer era Galisteu no Power, gente. É que lá eles eram muito desorientados. Ela dava muita dica. Jorge, já viu o Rubi no Globoplay? Eu ainda não. Não, ainda não, Matheus. Eu tô com muita coisa atrasada pra ver. Eu não vi Rubi ainda, não.
George Morgan Freeman ou Samuel L. Jackson? Morgan Freeman. Pessoal do exílio só dá bola fora, gente. É a caverna dos recalcados, dos rancorosos. É, eu falei o Guileão, o gato do metrô, falou, verdade, vou pensar nisso. É, no sistema de imperador é muito boa, né, Nalda? Muito boa, e eu vou espirrar. Jorge, você se veste de bombeiro pra mim. Ah, Leandro, 12 TV, só você pra me fazer rir, pessoa. Lucas Dias Paz. Jorge, faz a live com a Juliana Paz. Eu já fiz live com Juliana Paz. Nem tão cedo ela vai tentar fazer outra. A culpa não é dos exilados. Tudo começou com a burrice da Naná. Tanto que militou sobre o caráter e fez o mesmo. Exatamente, foi isso mesmo. Jorge, quem você acha que ganha a prova amanhã? Eu não acho não, Sueli. Eu tenho 99% de certeza que quem ganha é o Thomas e o Matheus vai pro exílio. Fica lá conversando com o paizão, paizão. Paizão vem aqui te fazer companhia, paizão, porque o gladiador vai fazer gladiamento aqui no exílio com você. Jorge, já sabe que Malhação vai subir com Malhação Sonhos? Alguma reprise, Lucas, mas a Globo não assinou ainda. Lucia, estou gripado. Não, vou tomar sexta-feira. Até sexta estarei bom e aí conseguirei tomar minha vacina, Lúcia. Então, meu povo, faz com o Arthur de novo. Eu já pedi, mas é que Arthur agora está numa roda viva, treinando para jogar futebol, fazendo milhões de publis, fazendo entrevistas para a TV Fla. Arthur está num frenesi. Então, falou que quando ele der uma desacelerada, ele vai fazer para passar novos projetos para a gente. O que aconteceu? Que a Thaís Araújo pediu desculpa hoje no Twitter para Fernanda Souza, que ontem um dos cantores mascarados estava fantasiado de girassol e era uma mulher. Aí ela tinha que ficar dando dicas, além de cantar, para a pessoa dizer quem é que ela seria. E aí ela virou e falou assim: ah, eu sou muito apaixonada pelo Tiaguinho. A Thaís, no afã de descobrir quem é, gritou: Fernanda! Quando ela se tocou que ela ia gritar Fernanda Souza e Fernanda Souza está separada de Thiaguinho, ela baixou a cabeça e falou: meu Deus, que vergonha, que vergonha, que vergonha, que vergonha. Que gafe. A Simária rolava de rir. Foi muito engraçado, gente. Foi muito engraçado. Jorge, eu morro de rir você imitando o Negão da Velha. É, o gladiador dos gladiadores. O Pyong falou que parece que está jogando com o povo do outro lado. Ele está estranhando por que que o outro time está sendo tão beneficiado. Aí ele vai sacar que é esse povo que está saindo e está indo para lá. É, parece que Sandra de Saia gera só o sim, Roseli Martins. Eu fiz live também já com Glória Pérez, Leandro. Foi uma live maravilhosa, inclusive. Meu povo, é isso, ó. Amanhã tem live. Não tem live de entrevista de tarde, para eu ficar mais fortinho. Mas eu venho após a prova da sobrevivência pra gente tricotar aqui, tá? Lucia também tá gripada e não consegui tomar vacina da Covid, mas tomarei se eu quiser. Vai tomar sim. Por isso que eu tô tomando todo o remédio pra sexta-feira essa gripe ter ido embora. O que você tá achando sobre Mariana Rui Barbosa na novela? Qual novela? Na Império? Tá muito bem na Império. Mas qual novela? É outra novela? Então é isso, meus amores. Você vai falar, o Bibiel, amigão, poeta oficial? Qual é a novela? Biel, é isso. Ó, tem que encerrar a live, porque eu preciso dar uma descansada. Amanhã a gente se vê, tá? Com toda a força pra falar da vida alheia, que é bom demais. Bye, bye, babies, crianças. Tenham uma noite linda. Amo vocês. Fiquem bem.